Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo da Global Cards que está na descrição. Lá você vai comprar mais barato, assinatura Game Pass, Live Gold, jogos para Xbox e muito mais. Aproveita, link na descrição. E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muka, trazendo pra você mais um vídeo de corridas online aqui no Forza Horizon 5. E hoje a gente vai trocar uma ideia sobre os assuntos que a gente discute durante as nossas lives da Twitch. Se você não me segue na Twitch, o link tá na descrição. Todos os dias a gente faz lives lá a partir das 9 horas, 9 e meia. E se você é novo no canal, na descrição do vídeo tem lista de dicas do Forza Horizon 5 pra você, beleza? Então já se inscreva pra você não perder nada. Cara, e na semana passada tava rolando um rumor que a 2K, a Visual Concept e o grupo Lego estavam desenvolvendo um jogo, só que a gente não sabia. E hoje eu dei uma pesquisada e foi confirmado que a Lego tá fazendo um jogo de corrida, mano. Então a Lego anunciou oficialmente o Lego 2K Drive. É engraçado que essa desenvolvedora 2K, ela gosta de colocar no título, né, dos jogos 2K, todo jogo que ela faz. E se eu não me engano, se eu tiver errado, deixe aí nos comentários. Esse estúdio 2K, ele tá fazendo o primeiro jogo de corrida dele, né? Eu dei uma pesquisada e não vi nenhum jogo de corrida, pelo menos no site oficial. Esse jogo, mano, ele vai ser lançado no dia 19 de maio, tá bem próximo. Vai ser lançado para PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series S e Series X. Então todo mundo aí dos consoles da geração passada vão poder jogar. Nintendo Switch e PC também. A informação que o jogo terá um mundo aberto. Olha só que bacana, velho. Vai ter um mundo aberto, tipo a expansão do Lego do Forza Horizon 4, que não agradou muitos jogadores. E eles ainda estão prometendo um modo cooperativo robusto, só que vai ser apenas para 6 pessoas, que é uma quantidade aceitável, dá pra gente se divertir com essa quantidade, né? Pelo menos não é limitada a 2 pessoas e o resto de bots. E vai ter um multiplayer local com tela dividida para 2 pilotos. Eu acho que é o primeiro jogo de corrida de mundo aberto que vai ter tela dividida. Eu acho que fica meio estranho, né? Porque você fica em uma parte do mapa e a outra pessoa que tá do seu lado tá lá do outro lado do mapa. Ou talvez esse modo multiplayer local só é liberado em um layout que não seja mundo aberto. Vamos ver como é que vai ser. E com certeza a gente vai poder criar veículos com as peças do Lego. Vai ter mais de 1000 peças. Ou você tem a opção de escolher algum carro que já esteja pronto. Já foi confirmado a McLaren Solus GT. Esse carro é insano. É muito louco esse carro, mano. Eu acho que é o primeiro jogo de corrida que vai ter esse carro, hein? Se eu não me engano, é mais um daqueles carros que utiliza motor da Fórmula 1. Também foi confirmada a McLaren F1 LM, que é uma versão da McLaren F1 que eu acredito que não teve nenhum jogo do Forza Horizon. Deixa aí nos comentários se você sabe. Mas eu acredito que tem no Assetto Corsa normal, que tá rolando a promoção na Steam. O Assetto Corsa tá R$16 com todas as DLCs, mano. Quem tem volante, corre lá e pega. O Lego 2K Drive vai vir com diferentes pistas. Vai ter minigames, desafios, itens colecionáveis, um modo história para você concluir. As corridas podem durar a média de 5 a 2 minutos. E os veículos mudam automaticamente durante a transição entre terrenos. Só que vai ser tudo no universo da Lego, assim como é na expansão do Forza Horizon 4. Deixa aí nos comentários, você gosta da Lego? O que você tá achando dessa ideia deles? Se tiver um preço interessante, eu vou querer sim. E olha essa informação interessante, mano. O jogo de corrida Assetto Corsa 2 deve chegar em 2024, tá? Detalhes de relatórios financeiros revelam uma janela de lançamento já pro ano que vem. Eu acredito que vai ser no começo do ano, hein? Segundo dados extraídos de um relatório do financeiro da Digital Bros, companhia da qual a 505 Games é subsidiária, a continuação do Assetto Corsa deve chegar em 2024. E o Assetto Corsa 2 está sendo desenvolvido desde 2021. E o Assetto Corsa 2 está previsto para chegar para a gente na primavera de 2024, no hemisfério norte, ou seja, entre os meses de março a junho de 2024. Só para você ter uma ideia, a série Assetto Corsa alcançou a marca de 28 milhões de cópias vendidas. Inclusive, o Assetto Corsa normal tá lá na Steam hoje com 80% de desconto, tá por R$16 com todas as DLCs. Esse número de 28 milhões de cópias vendidas
corridas é contado durante até dezembro de 2022, gerando uma receita de 112 milhões. Ou seja, é uma franquia sólida no mercado, não é tipo Project Cars não. O último jogo da série foi lançado em 2018, que é o Assetto Corsa Competizione, que eu acho muito legal, tô viciado nesse jogo, eu jogo todos os dias durante as nossas lives da Twitch, eu revezo com Forza Horizon. O Assetto Corsa Competizione é outro jogo que a galera curte muito, quase todos os meses ele recebe atualizações. Então acredito que não vai ser um jogo para substituir o Assetto Corsa Competizione, vai ser uma nova versão do Assetto Corsa normal, que a galera curte demais, eu acredito que é mais popular do que o Assetto Corsa Competizione, justamente porque ele é aberto para você fazer o que você quiser lá dentro. Se você quer utilizar mods, colocar HUD de Forza Horizon, Gran Turismo, se você quer pegar carros de outros jogos, colocar lá dentro, tem como fazer tudo ali nesse jogo, velho. O problema é que para quem joga no controle, eu não achei tão interessante, mas para fazer drift até que é legal para quem joga no controle. De acordo com o cofundador da 505 Games, que desenvolve o Assetto Corsa, o Assetto Corsa 2 irá utilizar o motor gráfico próprio, baseado no código original do Assetto Corsa. Então vai ter algumas modificações na física, mas eu acho que ainda vai chegar naquela pegada mais simulação. O interessante é que o Assetto Corsa Competizione, ela utiliza aquela Unreal Engine 4, que é o motor gráfico da Epic Games, que faz os jogos tipo Fortnite, mano. Interessante, né? E a física do Assetto Corsa Competizione é excelente. Mas de acordo com o cofundador da 505 Games, eles querem utilizar o seu próprio motor de desenvolvimento, o seu motor gráfico, ou sua engine, que o pessoal da gringa fala, para ter mais flexibilidade no projeto, né? O cofundador diz que o motor gráfico da Epic Games, ela se deu muito bem em jogos como Ride 4, MotoGP. Esses dois jogos de moto o pessoal elogia muito e pede para me jogar, só que eu não sou muito fã de jogos de moto. E o Assetto Corsa Competizione também se deu muito bem, que a galera elogia demais. Mas o cofundador, ele diz que não usaremos o motor gráfico da Epic Games, porque precisamos de maior flexibilidade. Aparentemente, ele quer que a equipe seja vista como um provedor de tecnologia e não apenas como uma desenvolvedora de games. Como ele explicou na entrevista, a desenvolvedora gosta de utilizar o seu próprio motor gráfico, pois facilita o desenvolvimento de ferramentas e recursos. Ele disse que ficou muito feliz com a parceria do Assetto Corsa Competizione e a Epic Games, mas agora eles estão desenvolvendo sua própria tecnologia. Então não espere uma física igual a do Assetto Corsa, tá? Tomara que seja uma física aí que dê espaço também para quem joga no controle. Eu gosto muito de jogar no controle. E aí, deixa nos comentários, você acha que vai ser interessante o lançamento de um novo Assetto Corsa no ano que vem? E uma nova informação interessante é que o novo Gran Turismo já está sendo desenvolvido, diz o Koi da Polyphony. Eu acho que é assim que pronuncia o nome dessa desenvolvedora, parece marca de celular, né? Então, o Koi da Polyphony Digital indicou que há uma definição para o próximo game da franquia. No entanto, obviamente, ele ainda não pode falar muito sobre esse assunto. Mas pelo menos a gente sabe que agora eles vão ter liberdade para desenvolver um jogo, pelo menos começar do zero, né? E não reciclar a física do Gran Turismo Sport, que nem fez aí para o Gran Turismo 7. Que é um game que queria trazer aquela pegada do Gran Turismo 4. Para mim, é uma obra de arte o Gran Turismo 7, só que obriga a jogar na câmera interna, né? Eu acho que o game deveria ser tipo assim, quem quer jogar na câmera externa joga e quem quer jogar na câmera interna joga. Eu acredito que uma pegada casual também iria fazer com que o game fosse mais popular também, assim como é o Forza Motorsport. A gente tem que concordar que o nível de popularidade que tem o Forza Motorsport é justamente pelo fato de um jogador casual poder pegar um controle lá e poder jogar o game de boa. Tem sua complexidade, assim como é o Gran Turismo, mas tem a pegada casual também. E vamos combinar que o Gran Turismo, mesmo a gente ajustando a câmera, a movimentação do carro na câmera externa não parece ser tão orgânica comparado com o Forza Motorsport. Eu já tive o PlayStation 5, joguei Gran Turismo 7, tem corridas aí no canal, e por mais que o jogo, na minha opinião, seja uma obra de arte, eu não sinto falta do PlayStation 5 hoje, principalmente porque eu preferi trocar numa placa de vídeo para ter mais opções de jogos. E mano, não adianta falar que o Gran Turismo é mais simulador. Cara, você pode perguntar a qualquer especialista mesmo que joga jogo de simulação, até mesmo quem joga o Gran Turismo profissionalmente. Gran Turismo, Fórmula 1 e Forza Motorsport são simcade.
2. Fórmula 1 ainda, meu Deus do céu, não tem nada a ver com Fórmula 1 da vida real. E essa informação são os próprios pilotos da Fórmula 1 que falam que a física do Fórmula 1 não tem nada a ver com os carros da Fórmula 1, que são considerados os carros mais seguros que tem para você andar. Tanto é que, dependendo da velocidade de um carro de Fórmula 1, você pode andar até de cabeça para baixo. Um ponto interessante que o executivo falou na entrevista a respeito do novo Gran Turismo é que o pessoal perguntou, né, se pode ser um Gran Turismo 8. Ele disse que pode ser, né? Ele não pode revelar informações, mas teve um ponto que o pessoal achou interessante, é que ele está trabalhando em um tema. Então pode ser que o novo Gran Turismo não tenha números. Eu acredito que os jogos de corrida agora, o pessoal não quer muito utilizar números, né? O Need for Speed, por exemplo, já usa dessa prática há muito tempo. Mas será que a gente pode esperar aí uma versão de Gran Turismo de mundo aberto? Deixe aí nos comentários. Ou será que pode ser algo na pegada de um Gran Turismo Sport? Eu vou estar pesquisando mais informações para você sobre jogos de corrida e sobre outros assuntos interessantes também. Então deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, já se inscreva. E se você quer se livrar do energético, que é um produto natural, que tem várias vitaminas para você ter mais foco, mais concentração durante o dia, para você estudar, praticar esportes, o link da Overclock está na descrição. Se você resolver adquirir o produto, não esqueça de utilizar meu cupom que está na descrição também, beleza? Até o próximo vídeo.